someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. Salve, salve família, mais um videozão, galera. E galera, tô hoje aqui de novo no World Truck Drive Simulator, mano. Pra fazer a parte 2 da viagem, né, mano? Já tava continuando o episódio 1, né, mano? Você tá doido, migão. Tamo aqui com o Bob, né, velho? Com a carga de celulares e tal. Pra indo pra Ribeirão Preto. Não, é Rio Preto, se eu não me engano, mano. Não me lembro pra que lugar que é direito, mano. Carga de celular. No Bob Bauzão da Fortanella, né, velho? Cê é louco, mano. Engraçado que não faz sentido, né, mano? Carga de Fortanella carregando de celular. Mas vai, né, cara? Vamos ligar o bichão aqui, ó. Cê é doido, migão. Esse tem pressão, mano. Agora são exatamente 3h40 da tarde, né? Continuando a viagem. Ó, já tava passando mais cana, parando mais cana lá atrás. Cê é doido. Bora acelerar. Olha que vista bonita que tem pra lá, mano. Cê é doido, mano. Simbora aproveitar que tem um decidão aqui na frente, né, mano? Se bolhar. Xiii, tá ficando tardezinho. Vou ligar o farol já, mano. Agora já é mais 6 horas praticamente. A hora desse jogo passa muito rápido, mano. Só a porra, velho. Se embalemos na descida. Também está bem leve hoje, mano. Talvez de noite fique mais pesado, né? Mas eu creio que não. Podia pegar a estradinha de terra pra furar a balança, né? Mas nós não é desses. Fazendona 1000 graus aqui, né, velho? Você é louco. Aí fazendo bonito. Muito louco. Vamos ter que ir rápido, né, mano? Vamos ir parando, né? Passar devagarzinho. Eu não vou parar na balança, não. Tô com 40 quilos. Pra que parar na balança, mano? Né, do Vambouro. Que bosta, velho. Se bolhar. Seguir os caras. Os caras devem estar indo pro litoral, mano. Tomar aquele banho de praia, né? Ou tá voltando, né, mano? Porque essas horas chegando é complicado. Cuidado pra não capotar, né, velho? Já estamos lascados. Patrão nos mata. E galera, se tá gostando dos vídeos aqui do canal, mano, já se inscreve e seta o dedo no like, né, mano? Taca ali pau no like, mano. Mete a paulada naquele like bonito, velho. Pegue maceta o like, não tem dó não, mano. Não tenha dó não no like, velho. E ative as notificações, né, pra vocês não perderem nenhum vídeo aqui do canal, mano. Chegamos aqui em Lages, Santa Catarina, né, cara? Aquele pique, seguiu os carrinhos. Os caras são gêmeos, mano. Vamos ter que virar aqui na direita, será que aqui já? Não é que não, mano. Vamos dar seta já, né? O carro também vai entrar ali. Fazer a curvinha bem fechadinha, né? Esse caminhão não entra.
Aproveitar esse lindo pôr do sol e vamos seguir viagem, mano. Fazer hora mesmo. Se pá, nesse vídeo nem nós terminamos a viagem. Se nós botar pressão mesmo, nós terminamos. Vai ter uma decisão aqui na frente. Tá sussa. Agora vamos botar pressão, mano. Cê é louco, amigão. Ponteirinho cravou. Agora começa a ser. Ih, lá. Agora quebra nós. Fazer aquele mesmo bagulho, deixar na neutra e já o caminhão vai. Até sem querer ali, mano. Você é louco. E nós vamos muriçoqueiro de qualidade. Você é louco, mal tá invadindo a pista, mano. Xiii, o caminhão apagou. Você é louco. O caminhão deu aquela apagada bonita. Mas vamos seguir nessa viagem, né? Acontece, mano. Agora tá ficando cada vez mais noite. Tá osso. Chegamos agora em Bom Jardim da Serra. Cê é louco. Quebra-mola, mano. Lombada quilométrica. Olha as casinhas que bonitinho. Cê é louco. Olha a polícia ali, mano. PRF fazendo aquela ronda. Aquela ronda noturna básica, né? É o que liga. Mano do FHzão ali. Freio motor desse caminhão é mó bom, mano. Pelo menos isso. Subidão de novo, mano. Você é louco, velho. Tá bem subida nessa porra, velho. Só subida e curva, mano.
E a jirica do vizinho não querendo pegar mesmo. O vizinho vai cortar grama bem na hora que eu vou gravar, não. Não, como é que pode, velho? Você é louco. Essa porra, mano, esse matagal, velho. Caiu aí no meio, mano, é PT total pro caminhão, mano. Xiii, rapaz. Vamos ter que pegar uma serinha, será? Ou será que não? Xiii, mané. Cê é louco, mano. Tem que pegar serona, mano. Cê é louco, cachorro. Esse videozão vai ser longo, mano. Freio motor vai cantar agora. Cê é louco, olha a decisão no GPS, mano. Cê é louco, mano. Se o cara tiver de rodotrem aqui, ou bitrenzão, não passa não, mano. O cara tem que ser o caminhãozista da vida, mano. O cara tem que ser o caminhoneiro mais bem treinado do mundo, mano. O cara passou de bitrem aqui, mano. Imagina o rodotrem então, mano. Se Romeu e Julieta deve ser já o cúmulo do cúmulo, quem sabe imagina um bitrem. Você é louco com o caminhão aqui, já não tô conseguindo passar, mano. Tem que abrir no máximo as curvas, velho. Tem que fazer as curvas pela terra mesmo. Você é louco, mano. Uia. Quase que nós bate, velho. Você é louco, mano. Mó perigo um cara vindo de muriçoca aqui, mano. E o freio motor tá segurando mais. Mó perigo, mano. Você tá doido. Aqui tem que ser o rei da boleia, mano, pra passar. O freio motor não tá nem segurando mais. Você é doido. Imagina o bitrem passando aqui, mano. É foda, velho. O cara tem que ser o ninja da boleia, mano. Você é louco. Olha a serona, mano. Pega a visão. Você é louco. Que tem que entrar na contramão pra você fazer a curva, velho. Você é doido, olha essa curva, mano. Se vier uma muriçoca aqui, mas não desce daqui nunca. Primeiro barranco se joga, mano. Do jeito que a muriçoca é boa de freio. Você é doido. Já estamos terminando, velho. Terminando já desse dona. A serra. Pense na serra essa, mano.
Sorte que não tava chovendo, mano. Se tivesse chovendo, nós tava ferrado. Vai dar pra acelerar já. Cê é louco. Sorte que nós pegamos uma descida, porque se fosse na subida, meu pai amado. Não tinha quem suba, mano. Cê é louco. Vai segurando esse dão. Cê é louco. Chegando mais uma cidadezinha, mano. Lauro Muller. Ou Miller. Ligar o pisca. Estamos chegando na empresa, mano. Cê é louco, galera. Mais uma viagem concluída, mano. Você tá doido, mano. Pegamos logo aquela cerona 1000 graus, velho. Cê é louco, mano. E galera, foi esse o vídeo, mano. Espero que tenham gostado. Se gostou, já senta o dedo no like, mano. E se inscreve no canal e valeu, falou, fui!